Só na colheita do grão de ouro. Plataforma 40 pé, 7230. Plataforma Drape. O trem engole soja mesmo. Pode punhar pra andar que o trem vai mesmo. Não aguentou não. 1840 se ajuda. Afundou tudo. Esse menino é bom de pai, hein? Chega o couro, meu filho. Tá ganhando bem, é pra isso mesmo. Graças a Deus.